Hello, people! Boa tarde, Family Show! E nós estamos com muita alegria no coração aqui hoje, estreando o nosso quadro Aqui Pode Tudo. E olha só, com muita alegria no coração com esse quadro, eu estou recebendo dois convidados para lá de especial, que daqui a pouco vocês vão conhecê-los. Um deles é o jogador de futebol Giancarlo e o outro é o Elton Deola. Gente, duas grandes figuraças aqui do Brasil que Deus nos presenteou para estar essa tarde falando conosco. E o tema que a gente vai conversar aqui hoje é sobre desestabilização, uau, emocional. Sim, um assunto que é muito importante porque quando a gente tem um equilíbrio emocional, quando a gente está bem com o nosso mindset, quando a gente está bem com a nossa mente, tudo flui, não é verdade? Tudo não começa aqui na nossa cabecinha. Então a gente vai conversar com eles sobre isso. E eu penso, eu não sei você, pode colocar aí nos comentários que ninguém melhor do que dois jogadores de futebol que já estiveram aí em grandes clubes, tiveram uma trajetória marcada de sucesso, de realizações e desafios também para falar com a gente aqui sobre como é aguentar, superar e vivenciar pressões. Uau! Gente, não sai daí. Eu vou falar tudo isso embasado no texto de Provérbios, capítulo 4 e versículo 23, que fala o seguinte: sobre todas as coisas, guarda o seu coração, porque dele procedem as saídas da vida. Não sai daí? Pega a sua xícara de café e vem, porque aqui pode tudo! Voltou aqui e nós estamos agora na frente dos nossos dois convidados que eu vou apresentar para vocês. Na verdade, todos. Ah lá, gente! Todo mundo já deve conhecer o Deola e o Jean Carlo. Boa tarde, meus queridos. Tudo bem com vocês? Boa tarde, Julie, boa tarde a todos que estão nos assistindo. É um prazer muito grande estar aqui, ainda mais falando um assunto que a gente. Eu particularmente gosto muito desse assunto, né? Essa questão de suportar pressões, lidar com pensamento, né? A parte psicológica nossa, isso é muito legal de se falar, e é um tema hoje muito. Que as pessoas estão precisando ouvir muito sobre isso ultimamente. Eu acredito que é um tema extremamente propício para o nosso momento, não é, Giancarlo? O que você fala sobre isso, meu querido? Boa tarde. Boa tarde, Julie. Boa tarde, Deola. Prazer estar aqui participando. A honra de encontrar aí um ex-jogador e o prazer de conhecer você, Prazer é né? todo. Eu acho que o tema, como o Deola bem disse aí, é um tema bem sugestivo, né? E importante nos tempos de hoje. Vai ser bem legal. A gente vive dias desafiadores, né? No cenário político, econômico, enfim, das famílias. Nós temos um programa aqui que a gente fala sobre família, né? A gente está sempre falando sobre a importância da família. E tudo reflete na família. Você pensa assim também, o Giancarlo? Ah, com certeza, com certeza. Isso já vem. É tudo que. Isso é bem claro, reflete isso quando vem da mãe, do pai, do irmão, do tio, do primo, né? Isso eu posso dizer com propriedade, porque foi através disso que eu tive uma base familiar, né? E hoje eu consigo passar para meus filhos,
né? Eu tenho esse relacionamento no meu casamento de 28 anos, né? Com a Rogéria, né? Minha esposa. Então isso reflete em tudo, pro bem ou pro mal, né? Quando você tá bem em casa, tudo, as coisas andam tudo na linha, né? Quando você tá com algum problema familiar ou com uma discussão com a sua esposa, isso acontece na nossa, aconteceu comigo na minha carreira, acontece. Quando você sai de casa para uma concentração, para um jogo de futebol, que você tá com um problema em casa, isso reflete no domingo ou na quarta-feira, que é o jogo, entendeu? Então a coisa não vai andar, o jogo não vai ser daquela maneira que você esperava. E o torcedor não vai entender. A partir do momento que você entra no campo, né, para você mostrar o seu futebol, e você não tá bem psicologicamente, você tá com algum problema, isso reflete. Então isso é familiar, né? Então isso é Gente, muito importante, você tá sempre bem para você resolver sua vida profissional. então, assim, é uma grande responsabilidade para as esposas dos jogadores de futebol. Elas também têm que ter um bom equilíbrio emocional para poder lidar com essa pressão toda e com essa característica toda que a carreira muitas vezes traz. É um grande desafio. E são muitos desafios e muitas situações, vamos dizer assim. Porque o jogador fica em evidência, não é isso? Ou pode perder a evidência. E quando ele fica em evidência, além de trazer a questão da fama, também tem as Maria Chuteiras, né? E aí a mulherada fica louca, não é assim? É bem isso, porque quando a gente casa bem, vamos dizer, 22, 23 anos, né? A gente está no auge. As esposas não estão acostumadas naquele mundo do futebol, né? E a gente já vem de uma carreira de 11, 12 anos, 13 anos ali. E quando a gente casa, elas não estão preparadas ainda para esse momento. E elas vão, no decorrer da Da carreira do trajetória. atleta, da trajetória do atleta, aí que elas vão conhecendo e entendendo o mundo do futebol. Entendeu? Então esse perrengue você passa por 3, 4 anos até elas entenderem esse mundo, né? Então aí que há o problema, o desequilíbrio, porque às vezes ela não entende o momento da gente, e a concentração, não sei o que, aí sai aquela briguinha, e você vai para o jogo, e aí entra o detalhe de você não render no jogo, entendeu? Giancarlo, então você é um case de sucesso, né? Porque 28 anos. Então eu vivi tudo isso. A gente estava até conversando, né, o Deola, né? A gente viveu todos esses processos. E ainda mais a minha trajetória no casamento, porque eu tenho 20, 28 anos e minha esposa viveu todos os momentos comigo, né? Gente. Todos os momentos, né? Em termos Dos altos e de altos e baixos. baixos, entendeu? Então por isso a gente tem que preservar. Eu preservo muito o meu casamento, né? Porque hoje que é o difícil. Porque quando você está no auge, você está naquele momento de entrevista, de autógrafo, de fama e de não sei o quê, é muito fácil, muito gostoso. Mas depois que você para, isso aí diminui. E aí? Cadê a Tem esposa? que Cadê ficar os em casa filhos? todo dia, né? Tem que aturar a gente todo dia. E a gente vai ficando velho, a gente vai ficando ranzinza, né? E a gente quer ver. Aí que a gente vê os É nesse detalhes. momento que a gente vê se a mulher ama mesmo. Na hora que Verdade. paramos jogar bola, agora estamos em casa todo dia. E aí? Meu Deus, sinceramente, é todo dia vocês em casa? Eu acho que a mulherada não aguenta, não. Ela é que sai agora. Agora é ela que sai. Ela fala: vou ali dar uma voltinha, Vou pro fica aí. salão, vou ver uma amiga, vou pro shopping e você Arrumou fica em casa. trabalho, fez alguma coisa para poder sair de casa, né? Agora é sua vez. Deola, e você? É casado há quanto tempo? Eu me juntei, na verdade, né, em 2007, né, e depois acabei me casando em 2017. Depois que eu acabei tendo um processo de conversão, de entendimento, né, e entendi que Era um aquele processo ato, necessário. antes eu vi o casamento como festa para os outros, né, quando eu não tinha o um entendimento das coisas, então eu não ia fazer festa para os outros. E depois que eu entendi, né, que realmente precisamos firmar uma aliança com Deus, né? Então, depois que eu tive a minha conversão e meu entendimento, aí em 2017 a gente casou. Então, estamos 5, indo para 6 anos de casado. Mas olha que bênção, né? Quando você teve esse entendimento que a aliança não era só com a pessoa, era com Deus, aí você mudou isso. E foi Exatamente. bacana você contar isso aqui, sabe por quê? Muitas mulheres, e muitas famílias hoje passam por esse processo, né? De terem ali, viverem juntos, mas ainda não são, vamos dizer assim, maritalmente, reconhecidos perante a lei, né? E tem um grande porém aí, porque quando você vive junto,
A gente sofre investidas, né, espirituais o tempo todo, né? Sim. E quando você tá sem esse elo, né, você vai sofrer muito mais, né? Você Então, abre você abre lacunas. lacunas muito maiores e aí a questão da separação é muito mais abrangente, né? As brigas vão ser normais, você vai ter em todo momento, né? Discussões e tudo mais, né? Porque são duas pessoas totalmente diferentes. Mas quando você fecha essa aliança, né? Deus te ajuda a suportar muito mais isso, né? Então você consegue ter uma vida mais longínqua, né? Do seu casamento, porque você fechou essa aliança e aí Deus está te blindando nesse momento. Uau, que bacana ouvir isso. E eu vou querer que você fale um pouco mais sobre isso, sabe por quê? Porque são vários os casos que a gente tem, várias famílias, mulheres principalmente, passam por isso. E toda mulher tem aquele sonho de casar, né? Ela tá namorando, ou já tá, no caso, morando junto, já vive ali maritalmente, e fala: poxa, ele não me dá uma aliança, ele não me reconhece. Rola essa insegurança, acontece essa insegurança, não é É, assim? eu percebo que hoje está se banalizando a questão, né, do casamento, né? Hoje virou uma coisa, o compromisso entre homem e mulher tá banal, né? Então hoje você se junta por nada e se separa por menos ainda, né? E não é isso, né? Não é isso que Deus nos deu como mandamento, né? Então você precisa ter muita sabedoria na hora de você escolher, porque hoje o jovem, né, junta com uma pessoa ali, né, sai um homem, uma mulher, tal, ah, não, já tô amando essa pessoa, e daqui a pouco tá com a outra, ah, não, já tô amando essa outra pessoa, e não é por aí, né? Você não, quando você acaba indo para vários lugares, você acaba ficando sem ninguém, né? Então você precisa ter muita sabedoria nesse momento para estar com a pessoa, para a pessoa que é realmente escolhida por Deus, né? Porque são pensamentos totalmente diferentes, né? E é o diferente que vai ser um alicerce para outro, como o Jean falou, né? A gente às vezes está numa concentração, a gente está longe de casa, e aí o filho passa, tem algum problema, e aí a esposa que vai ter que, com sabedoria, ela às vezes acaba nem falando para a gente, né, que aconteceu qualquer coisa, ela acaba já resolvendo o problema para que a gente possa estar bem no dia do jogo, porque o torcedor não quer saber se a gente está com problema em casa, se a gente se a criança tirou nota vermelha, ou se está com febre, ou se você está com febre. Ele não quer saber disso. Ele quer saber que você entre em campo e dê resultado, né? Então, para isso, a gente tem que estar com a cabeça muito muito focada no que a gente vai fazer. Nesse ponto de vista, vocês diriam para mim que o campo ali, quando vocês entram num estádio de futebol, não é uma arena? É uma arena que existem. A gente sabe que existem perdedores e ganhadores, mas dá a impressão que é a arena do gladiador, não é isso? É porque a vida ela só tem espaço para o vencedor, né? Ele só tem espaço para o campeão. O futebol ainda mais. O futebol ainda mais fala sobre é isso. Ontem eu estava vendo uma entrevista de um técnico de futebol. Ele falou que aqui no Brasil só serve o primeiro. Os outros 19 do Campeonato Brasileiro aí estão em crise, né? Entendeu? Então a vida o futebol é isso. A gente tem que estar vencendo todo dia. Vencendo todo dia porque a gente é cobrado para isso. Sim. E o futebol é a paixão nacional, né? O pessoal cobra a gente como se a gente fosse pessoa, não fosse ser humano, né? Que alguém tem que perder. Mas infelizmente a vida só tem espaço para vencedor. Não, a Não. gente não lembra quem que é há cinco, há duas eleições para trás, quem foi vice presidente, quem foi vice-governador, quem foi vice-prefeito. A gente não lembra. A gente vai lembrar do prefeito, do governador e do presidente. Mas se a gente levar para o mundo corporativo, é a mesma coisa, né? Sim. Se o corporativo não der resultado, ele vai ser trocado, né? Ele vai ser demitido e vai vir outro no lugar dele. Só que não tem holofote para isso, É. né? Ele vai ser demitido e ninguém vai saber que ele foi demitido, só as pessoas da empresa. No futebol já é diferente. Se você não der resultado, todo mundo, né? O torcedor, ele não é só torcedor. Na verdade, ele se sente dono de você.
né? E aí ele te cobra, e ele te Meu cobra de uma Deus. forma como se você tá trabalhando para ele, né? Então, realmente É a gente muito tem desafiador. que dar resultado, mas no corporativismo é a mesma coisa, ele só não tem essa pressão toda de ter muitas pessoas. Ele às vezes vai responder por talvez muitos funcionários, mas não vai responder por muitas pessoas. Entendi. Bom, gente, a gente vai para um break. Daqui a pouco a gente vai voltar a falar sobre essa questão da pressão, né, na vida do jogador de futebol, na carreira dele e como é que se consegue vencer isso, né? Porque são vários papéis, várias situações e não é fácil, a gente sabe disso. E também essa geração nova do futebol, quero falar um pouco com vocês sobre isso. A gente sabe que a geração passada, a geração de 90 era uma, a geração de 80 era outra, de 70 era outra. E a gente está vendo um avanço aí para as gerações. Nós estamos na geração alfa. Como essa geração encara o futebol? Será que não teve mudanças? Será que não está na hora de repensar esse formato todo, midiático, até vou dizer assim, com que se encara essa responsabilidade de um jogador dentro do campo, né? Será que a gente vai um dia ressignificar isso? Como é que é? Vocês que estão aí vai dizer pra gente. A gente vai para um break e já volta. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! Estamos voltando aqui para falar com esses dois homens de Deus, eu posso dizer assim, porque eles são Amém. servos do Deus Altíssimo. E a gente estava falando sobre as pressões que a carreira do futebol ela exige e como esse profissional ele consegue superar isso daí. Mas eu vou dizer algo, né? Como a gente está embasando toda a nossa conversa aqui sobre o texto de Provérbios, capítulo 4, e a Bíblia fala, quando ela fala, guarda o teu coração, o coração, ele é a mente. Do que será que a gente precisa guardar o coração? Porque nós recebemos ao longo da nossa vida muitas mensagens. Todos os dias nós recebemos mensagens. De onde vêm essas mensagens? São mensagens verdadeiras. Quando eu falo verdadeira, a Bíblia diz que Jesus é o caminho, é a verdade e é a vida. Então, muitas vezes, se você hoje receber uma mensagem de que vai dar tudo errado, de que na sua carreira você não vai vencer, que essa pressão você não vai suportar, que essa doença, você não tem solução. Essa é uma mentira. E existe um pai da mentira. Então, essa não é a palavra, essa não é a mensagem na qual você deve dar vazão no seu coração. Você tem que passar essa mensagem sob o filtro da palavra de Deus, que é a Bíblia. Se você passar todas as mensagens que você receber para o filtro da palavra de Deus, quando ela chegar no seu coração, você vai ter condição de avaliar se aquilo
é de Deus ou não é para você? Então a Bíblia diz que Deus ele não tem prazer que nenhum dos filhos dele se perca. Então você também não vai se perder, porque você é filho, você é filha, e você vai sim ter equilíbrio para que você possa viver uma novidade de vida, para que você possa viver a plenitude da sua vida. E a gente vai falando assim, né, Deola? Faz sentido isso? Muito. A gente poder balizar a nossa vida, os nossos pensamentos e tudo que a gente recebe à luz da palavra de Deus? É muito legal você falar isso, né? Você falar que existem profecias, as pessoas acabam profetizando na sua vida, às vezes coisas negativas, sim, né? E aí cabe a você ou não acreditar nessas promessas, né? Você sim, seguir, né? A gente vem, nossa carreira toda, a gente é chamado de ruim, de que não joga nada, nós somos burros, goleiro é mão de alface, né? Então, assim, quando a gente erra um lance, a gente é criticado muito, muito massivamente, né? Pela torcida. Então, se nós acreditássemos nisso, né, a gente já, né, teria encerrado nossa carreira muito cedo, né? Mas aí eu venho com uma carreira de 20 e poucos anos, jogou até os 42 anos, né? Teve mais 25, 26 anos de carreira. Então, assim, essa é uma prova de que você não pode dar ouvidos a todo mundo, né? E você tem que acreditar realmente na promessa que você tem, no que foi falado para sua vida e que você é um vencedor. Nós somos mais do que vencedores, né? Porque a gente é filho de um Deus vivo, né? E ele não é e nós não somos só vencedores, nós somos mais do que vencedores. É algo que a gente não tem noção do que isso representa, né? A nossa mente não consegue identificar o que seria esse mais do que vencedor. Então, com isso, a gente pode deixar todos esses pensamentos negativos de lado e seguir nesse foco, nesse propósito, que aí sim pode ter certeza que o sucesso, né, vai acontecer. Vir. Uau, que bacana isso. Desde o início você já sabia que você seria jogador de futebol? É interessante que eu sempre quis ser jogador de futebol. Quando me perguntavam lá com meus 8 anos de idade o que você queria ser, eu sempre falava, eu quero ser jogador de futebol profissional. Uhum. Só que na minha cidade, é uma cidade muito pequena, então lá é muito futsal. E eu jogava futsal, então eu queria jogar futsal, mas eu falava que eu queria ser jogador de futebol profissional. E achava o campo muito grande, o gol, né? E aí acabou surgindo essa oportunidade e eu acabei seguindo. E o interessante é que quando eu nasci, né? Quando eu nasci, meu pai foi atrás de um tênisinho pra pendurar, né? Porque era menino, foi atrás de um tênisinho e ele não achou, ele achou uma chuteira. Uau! E aí ele foi... E aí, quando ele chegou para pendurar essa chuteira na porta da maternidade, a vizinha tinha pego uma camisa verde e desenhado um P e colocou. Gente. Então, tinha uma camisa verde com um P desenhado e uma chuteira embaixo, né? Nós não éramos, né? Não tinha cristãos. Nada a ver com Palmeiras. Não é questão de cristão, mas a questão de... Não tínhamos nada a ver com Palmeiras naquela... Ele sabe, a região que a gente mora é torcedor sulista, né? A torcida é muito mais pro sul. Eu sou paranaense, então a gente torce para outros times, né? Deus, isso é muito forte. E depois eu acabo... Depois, o meu primeiro clube, eu assino o profissional e depois eu acabo me transferindo pro Palmeiras. E aí se concretiza realmente, né, algo que já tinha sido desenhado, já tinha sido revelado lá atrás. Eu acredito mesmo que a gente... 17 anos depois. 17 anos depois. Mas é que Deus já sabe, né? Deus já sabe tudo que antes que ele vai levar. E no seu caso, conta pra gente, Giancarlo. Fala um pouco pra gente. Desde o início você já sabia também? Eu já venho de família, né, de futebol, né? Meu pai jogou futebol. Que ele era um semiprofissional, né? Naquela época de 70 e pouco lá. Meu pai jogou lá em Cascavel. O meu padrinho jogou como profissional, jogou no Brasil de Pelotas, jogou no Esportivo de Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. Jogou no Toledo, que é do lado de Cascavel. Jogou no Cascavel, no próprio Cascavel, que é a minha cidade natal. Né? Eu tive um primo, o Regis, que jogou no Noroeste de Bauru, jogou também no Toledo, jogou em Mato Grosso. Então eu venho de uma família, meu irmão foi jogador de futebol também, um pouco mais novo que eu, um ano mais novo. Jogou no Japão, fez uma carreira muito linda no Japão, que é o Sidney Clay. Né? E eu tive a oportunidade de começar no Cascavel, né, com 11 anos, e persegui tudo isso. E passei todo esse processo de base, de sofrimento, de persistência, de dedicação. Né? Com 11 anos já andava, já ia a pé treinar.
E quando eu chego, eu dou um exemplo hoje, quando eu chego no Palmeiras, hoje como cristão, eu entendo o meu passado, né? Eu tenho que passar tudo aquilo ali, poxa, andar a pé, essa persistência, dedicação. Aí eu dou um exemplo hoje, por que que eu cheguei no Palmeiras em 92? Porque eu vim fazer um teste no Palmeiras como profissional, com 21 anos. Isso hoje não, ninguém sonha em acontecer isso no mundo de hoje do futebol. Né? Só Então, quando Deus decide. e aí eu falo assim, porque Meu aí em Deus, isso é muito 92 a forte. oportunidade de eu chegar a fazer um teste no Palmeiras. Eu não cheguei, eu só cumpri O a propósito. chegada em 92, mas o que eu passei lá atrás é o que me levou ao Palmeiras em 92. E engraçado essa história do Deola, assim, porque no, em 89, 3 anos antes de eu jogar no Palmeiras, eu fui fazer uma taça Belo Horizonte pelo Matsubara e eu joguei contra o Palmeiras. Meu Deus. E eu ligo para minha mãe e falo assim, pego o telefone público, ligo para minha mãe, mãe, o Palmeiras está interessado em mim. Mentira, não tinha Palmeiras nem nada. É que eu tinha feito o um jogo do Palmeiras, eu tinha feito um gol do Palmeiras e coloquei para minha mãe assim, para mim, Jogou, né? Só joguei. a palavra de... pegou Eu vida. profetizei, Isso, certo? Mas sem eu gente. saber, porque eu ainda não era crente, entendeu? Aí eu falei para minha mãe, mãe, o Palmeiras está interessado no meu futebol. Eu com 18 para 19 anos. E Gente. 3 anos depois eu tava no Palmeiras. Pra jogar no Palmeiras em Tem 92. poder ou não tem a É, palavra? então, esse É eu acreditar. Não é que a gente acredite, mas Deus falou, puxa, viu tudo que eu passei lá atrás, que eu busquei. Não é que eu passei, é que eu Então, busquei. e as pessoas, elas só veem no momento ali que você conseguiu. Sim. Mas houve toda uma busca lá atrás, né? Então, eu posso falar disso, porque eu vivo mais ou menos isso em casa. E aí eu fico até, às vezes, meio assim, sabe? Será que eu continuo dando esperança, né? Mas é uma coisa Mas assim não é que... esperança, Não é uma esperança... Não, é é uma coisa... apoio. Não, apoio eu dou, É mas ele apoio. tem aquela coisa fixa. Sim, É mas é apoio. dele, você entendeu? E eu vejo que tá vindo muitas palavras proféticas, e o que você falou aqui hoje foi profético. Com certeza. Foi profético, porque é mais ou menos Mas o a mesma filho da gente, eu tenho um filho com 22 anos Meu também, que é Deus. jogador de futebol, a gente tem que apoiar até o momento de que ele vai sentir que se, ou vai ou não vai. Vai, é. Mas ele lá na frente ele vai falar assim, poxa, minha mãe me apoiou. Sim, Eu tive apoio do meu pai, total. entendeu? E assim, a consciência que as crianças, os garotos têm que ter, os mais jovens, é que é um funil que vai se fechando. Então ele começa com uma oportunidade para muitos e a cada vez vai se fechando mais. Então vai chegando um momento que poucos vão acabar passando, vão acabar chegando nesse momento profissional, né? Sim. E pouco, mais poucos ainda vão acabar chegando em clubes grandes, porque a maioria dos jogadores profissionais estão em clubes de menor patamar, né? Que são clubes pequenos, que têm salários pequenos, né? E que não estão na mídia. Isso tem bastante jogadores nesse formato. Então, é muito. Você tem que saber que você tem. O quanto você está disposto a sofrer para chegar nesse local, porque o caminho é árduo, né? Você só. Para você ser alto, ser bem desenvolvido no que você faz, você tem que sofrer, né? Se você quer ser um médico, você tem que estudar, você tem que ler livros, tem que fazer pós-graduação, isso. Se você quer ser advogado, né? Tudo você tem que. Você sofre muito. E para jogador também. Só que a gente não é nos livros, né? É na dedicação, no É nos nos treinos, treinos, na parte física, na na alimentação. Então, assim, alimentação, você tem que ter a sua disciplina. persistência e E é o que a gente disciplina. comentou até em off. Muitas vezes, existiam goleiros muito melhores do que eu, tecnicamente, taticamente, muito melhores do que eu. Só que eu era muito mais persistente do que eles. Eu não desistia. Eu treinava, eu sabia qual era a minha limitação, eu treinava em cima da minha limitação. Eu ia buscar me aprimorar, Você né, no, passava nos os meus os obstáculos, meus né? déficits. Eu não acabava o meu treino, não É. acabava quando o treinador É o acabava. caso Eu dele. treinava mais Isso. do que eu precisava para poder Você passar, queria. para poder tirar essa para poder me igualar nesses outros que eram melhor do que eu. Nossa, gente, olha, a gente vai para um break e aí tá aí, ó, como é que se vence pressão? Se tudo já é uma pressão desde quando começa, né, Deola? A gente vai para um break e já volta.
hoje eu vim conhecer o IFAZ DG localizado na Raposa. Um ótimo lugar para você trazer seus amigos e familiares. É muito bacana que aqui. Então vem comigo que eu vou mostrar tudo para vocês. E eu tenho certeza que você vai ficar com o chão que quer mais. E o Empório DG é ideal para você que é apaixonado por churrasco igual a mim. Aqui eles possuem diversas variedades de carnes e linguiças, que é o diferencial deles. Eles possuem mais de 30 linguiças com sabores diferentes. E o melhor de tudo é artesanal. Fiquem sabendo que tem linguiça certa com meu e Julieta, viu? Não vejo a hora de provar. E para complementar seu churrasco, eles possuem farofa, sal de parrilha, tudo para o seu churrasco. Então, se você vem aqui com os amigos e familiares, eles preparam o churrasco na hora. Ou até mesmo você pode levar para casa. É o melhor da sua opção. Visão Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular, 4382-1112, 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular, Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Então, vocês que estão aqui com a gente, esse conteúdo vai ficar marcado no seu coração, porque hoje eu acredito que as palavras que você ouviu aqui, elas não só vão fazer sentido para você, mas se você atentar para elas e colocar em prática, elas vão fazer a diferença na sua vida. E eu estou falando aqui com Deola. Deola, que ele ainda está na ativa, né? Fala pra gente, quantos clubes já foram, meu amigo? foram vários, foram, ainda bem que agora a carteira de trabalho é digital, porque já foram duas e ia estar terceira ainda, foram muitos, graças a Deus eu tive um, né, eu pude passar não só pelos clubes grandes, né, de grande expressão, mas passei por clubes pequenos, então isso deu bagagem para poder... suportar a pressão. Né, suportar também, mas para poder também conscientizar outras pessoas, né? Que isso, eu acho que esse vai ser um propósito a partir de hoje, poder... Transportar essa pressão para os novos, né? Mostrar para os novos, para a garotada que queira ser jogador, que não basta ser só bom, tem que saber suportar muita coisa e tem que buscar, tem que batalhar, porque sem esforço não tem vitória. Não tem sucesso. Meu Deus, quem quiser te encontrar hoje para você dar uma palestra, para você conversar, enfim, para acessar suas mídias sociais, saber mais sobre você, acessa como? Olha, tem no Instagram, que é o que mais é usado, né, ultimamente, então é deola_22, tá lá pra quem quiser. E qual é o clube que você tá hoje? Eu estava no Independente Tucuruí, lá no Pará, né, só que eu acabei me machucando, então eu tive uma ruptura de tornozelo, né, dos ligamentos do tornozelo, e aí... Outro tipo de pressão? Que agora essa recuperação algumas cirurgias eu já passei ao longo do caminho, né, então... Esse é mais um desafio, esse tratamento, mas graças a Deus está até conversando com o fisioterapeuta hoje, ele está muito satisfeito que a evolução está sendo acima da média, então é mais uma possibilidade aí, uma oportunidade de você deixar nas mãos de Deus, porque Deus ele te dá muito mais do que você pede. Uau! Então é só seguir você nas mídias sociais para ter mais informação e saber mais a sua carreira e também contratar, né? Para que você vá lá dar uma palestra, ensine não só esses meninos, mas os jovens também. Não só os jovens, maridos e mulheres, né? Todos precisam ter informação a respeito de como vencer num desafio tão grande que é numa carreira de jogador. Gente, não é fácil. Não é, Giancarlo? Fala para nós, 42 anos? Parei com 42 anos no Sinop, no Mato Grosso.
Gente, e esse futebol, depois que você falou, que nem o Deola falou, né, que passa por grandes clubes, mas também tem uns clubes chamados de várzea, né, que meu filho não sai todo dia, eu não sei nem onde ele tá, porque é todo dia jogando. Eu falo, mas onde que é? Não, mãe, eu não sei aonde, eu não sei. Você não vê, né, eles, né, porque joga, não é só os grandes. Então, esse futebol de várzea também que dá muita bagagem, né, para esses meninos também, para o jogador. E faz parte da trajetória. Você passou muito por isso, que começou lá. Quando chegou, já tinha mais de 11 anos que já jogava, né? E hoje encerrou a carreira com quantos anos? 42. Esse ano fez 10 anos que eu parei de jogar futebol profissionalmente. Nossa, e o seu último time foi esse? Do Sinop, lá em Mato Grosso. É, eu passei todos esses processos, né, que o Deola também falou. Né, hoje a gente tem propriedade para poder falar, porque nós jogamos as categorias de base toda. E jogamos no time pequeno, médio e grande. Meu Deus. Né, entendeu? E parei com 42 anos, né? Foram 24 anos como profissional. Né, então eu realizei todos os meus sonhos. Aproveitei muito da minha carreira. Aproveitei muito. Suguei tudo que eu podia dela. Nossa. Sabe? Parei feliz. É, não foi a felicidade da minha mulher, porque ela queria que eu jogasse mais aí, um pouquinho. Eu falei assim, chega, 42. Não, mas você dá pra jogar. Até hoje, eu faço um joguinho, mas aí ela fala, eu falei pra você, é só você treinar que você consegue jogar. Eu falei, calma, meu, 52. Né? Poxa, então ela é uma isso grande... Isso quer te tirar de casa, né? Poxa, ou eu tô ganhando pouco. Essa que é uma grande... Ou ela não quer me ver em casa. Ou é uma grande... Com certeza já é uma grande incentivadora da não, sua carreira. Sempre foi, né? A minha esposa, ela foi a minha primeira fã, assim, incondicional, sabe? Eu não posso falar um A, assim, da minha esposa, assim, em termos de companheira, até termos de falando de futebol, realmente, sabe? Uma pessoa que não vivia isso, esse mundo do futebol, até 23 anos, quando ela me conheceu. E depois, a partir dali, ela viveu intensamente essa minha carreira. Foram Nossa. 19, 20 anos, assim... intensamente a minha carreira como profissional. Nossa, que história maravilhosa. Fala aí como é que a gente faz para acessar, para ter um pouco mais esse conteúdo. As empresas devem te chamar também para fazer palestras, assim como o Deola, né? Como é que a gente faz? Arroba Giancarlo, J com J, Carlo no singular, 10 oficial. Uau, gente, então... Me dá só um... Claro! Porque tá um matutando aqui, e acho que é importante falar, né? A gente tá falando, né? Começou o assunto de jovens e tudo mais, e nesse mundo mediatista nosso, né? Eu acho que uma grande exemplo que a gente tem que ter, talvez, seriam as próprias árvores, né? Porque Sim. O que acontece? As árvores, quando você planta uma árvore, ela demora para sair. Você não vê ela saindo, só que ela por baixo ela tá se enraizando, ela tá criando suporte para poder suportar quando ela subir o vento, a chuva, a tempestade. Então, ela demora. Lá embaixo ela tá criando raiz e a gente precisa disso, né? Então os jovens, né, precisam criar raiz. Verdade. Criar essa maturidade, né? Não querer as coisas de imediato, não querer logo de cara. Porque vai querer logo de cara, vai bater o primeiro vento, a primeira coisa negativa, vai se frustrar. E aí não vai conseguir suportar. Né? Então, que a gente possa aprender que precisamos criar raiz primeiro. E depois, aí sim, depois com a raiz criada, pode bater o vento, pode bater a tempestade que for, nada vai nos abalar. Né? Pode dar uma envergada, mas não vai nos derrubar. Gente, que profundo isso que você falou, hein? Ainda bem que a gente está gravando e que a gente vai poder assistir e compartilhar com muitas pessoas que vão ser abençoadas de uma forma extraordinária pela entrega que vocês fizeram aqui hoje no Family Show na TV Barueri.live. Eu quero agradecer muito a participação de vocês, falar que essa casa, que esse podcast aqui, que vocês estrearam hoje com chave de ouro. Que honra. Obrigado. Pra gente foi uma honra. Uma honra e profético, e está sendo, na verdade, algo extraordinário. Então, você já tem a porta aberta aqui para voltar de novo, porque a gente falou muito sobre pressão, mas a gente falou do lado negativo da pressão. Mas também tem a pressão quando acontece o lado positivo, que você tem que conseguir equilibrar as duas coisas, não é? Verdade. Então, Jean, você falou a sua mídia social? Falei. Ele falou, sim, a produção está perguntando. Giancarlo,
10 oficial. Oficial, é isso aí. Gente, o Family Show, o pod do Family vai ficando por aqui. Eu quero fazer um agradecimento muito especial a essas peças maravilhosas que eu estou usando aqui. Olha só, gente. E nós vamos colocar toda a descrição aqui no vídeo da minha amiga. Eu queria até mostrar um pouquinho. A gente vai conseguir mostrar essas peças hoje? Não vai dar tempo? É Yellow Biju. Não vai dar tempo de mostrar Yellow Biju? Nem... Não? Então, tudo bem. Mas vocês podem ver esse brinco maravilhoso, essa gargantilha aqui, esse anel. E essa cor que a gente está hoje representando aqui, a cor do girassol, você vai lembrar, é a cor do Yellow Biju, é a cor da Bente, é a cor do ouro, é a cor do céu. Então, assim, você que tem Instagram, segue agora Yellow Biju, procura lá a Clau e ela vai ter uma gama de produtos lindos para você ficar mais linda ainda e ir aí para o seu compromisso mais do que abençoada, tá bom? O Family Show vai ficando por aqui e ele volta na próxima semana nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo bate-horário. Beijo! Tchau, tchau! Codinho.